Aí, muito bem, gurizada, muito bem, tudo certo com vocês? Estamos aqui então, mais uma live na Sociedade Chesterton Brasil, mais um programa A Grama é Verde. Sejam todos muito bem-vindos, hoje vamos falar de Chesterton. Para variar, vamos falar então sobre um conceito muito bacana, né? O senso de separação em Chesterton. O nome é meio complicado, certo? Mas a ideia da história é realmente sensacional e acho que vocês vão gostar bastante. Boa noite, José. Espero que estejam me ouvindo bem aí. Que seja tudo certo. Qualquer dúvida, né? Qualquer problema de conexão, avisem aí nos comentários, por favor. Bom, como vocês sabem, esse programa aqui, né, ele se dedica semanalmente. Geralmente nas sextas, mas às vezes aí minha vida tá louca, então a gente faz em outros dias, a comentar a obra O Essencial de Chesterton, certo? Então, nós vamos hoje falar sobre o capítulo 24, que fala sobre a ideia e o senso de separação, né? Mas o que que é isso? O que que funciona isso? Porque o nome do artigo, né, ele não tem muita coisa a ver. Belíssima estátua, é muito bom mesmo, né? É sensacional. Mas você vê que tem toda uma situação ali que combina, inclusive, né, com uma certa obra de um chestertoniano muito conhecido nos meios chestertonianos, né, chamado Gustavo Corção, certo? Então nós vamos aí conversar um pouquinho sobre o que seria esse senso de separação, que na verdade é um senso contrário ao egoísmo, né? É um senso voltado mais à caridade, ao amor de fato. Bom, o artigo começa com Chesterton contando, né, uma história que aconteceu perto da região da Austrália, né, de um navio que naufragou, certo? E ele começa a rememorar uma questão do Robinson Crusoe, né, Crusoe, e basicamente, né, ele começa a demonstrar ali algumas falácias que acontecem em pessoas que estão tentando refazer a história, certo? Do Robinson Crusoe. Estão tentando, né, fazer com que a história seja diferente, certo? Por quê? Porque a gente sabe que o Robinson Crusoe, basicamente, ele na visão de Chesterton, certo? Ele foi enviado, então, por Deus, para aquela ilha deserta, para que ele pudesse pensar e olhar melhor para si mesmo, para a própria vida, para a missão que ele teria, etc. E depois, né, todos os seus feitos, seus acontecimentos seriam se dado justamente porque, num primeiro momento, ele conseguiu perceber, né, o lugar dele dentro, então, do cosmos, digamos assim, né? Enquanto que, dentro da mentalidade moderna, há uma pressa, certo? Para que a velocidade e a aventura sejam incutidas cada vez mais às pessoas. Ou seja, o mundo quer que a nossa vida seja uma grande aventura, cheia de emoções, cheia de atos e feitos grandiosos, cheia de coisas que vão então fazer com que a gente se sinta participando de um grande projeto, etc, etc. E as coisas sempre estão externas, sempre estão sendo colocadas numa forma um tanto acelerada, certo? E essas novas histórias, né, sempre traziam isso, traziam elementos que vão contra essa ordem natural, né, esse modo reflexivo de você ver a vida. E, na verdade, né, o que Chesterton quer trazer para nós é que, no caso do naufrágio da Austrália, certo? E no caso de qualquer naufrágio, a primeira coisa que as pessoas pensam não é basicamente em como vai estar a situação, certo, da ilha, como vai estar a situação do barco. Elas pensam basicamente se elas vão conseguir sobreviver. Elas pensam que elas existem e elas querem sobreviver. E no primeiro momento, quando elas encontram uma ilha, elas se alegram com esse encontro dessa ilha. E ao estar nessa ilha deserta, né, essa ilha desconhecida, essas pessoas começam, mesmo as mais aventureiras, a pensar como elas farão então para de fato sobreviver, certo? Como elas farão para de fato viver aquela vida que elas estão vivendo ali. E uma ilha deserta serve justamente para forçar uma pessoa, né? Uma ilha dessas, uma ilha onde os náufragos caem nela, serve para forçar essa pessoa, essa situação acaba forçando ela a pensar o que que ela é, né? O que que ela vai fazer? O que de fato está ao redor dela, certo? A olhar para sua própria narrativa, a olhar para sua própria história, né?
E Chesterton fala mais do que isso. A ideia de uma vida que só olha para a própria aventura, mas não olha de fato, né, para dentro, ou seja, para dentro do seu coração, né, e automaticamente olhando somente para uma miragem, que é esse modelo de aventura acelerada que o mundo nos oferece, né, ou seja, você tem que crescer na sua empresa, você tem que... E aqui eu não estou falando contra, né? Você tem que crescer na sua empresa mesmo, tem que ter avanço, etc. Mas você não vive por causa disso, você vive por causa, né, de uma finalidade dentro da sua vida. E o fato das pessoas não pensarem nessa finalidade, né, faz com que Chesterton diga que tentarem atualizar o Robinson Crusoe, na verdade, nada mais é do que tentar atualizar, né, a grande finalidade do homem, tentarem tirar do homem a sua capacidade de separar. Mas o que seria essa capacidade de separar? Uma capacidade de aprofundar, certo? Quando Chesterton traz a questão da separação, o que seria esse senso, né, de separação, ele diz basicamente o seguinte: se nós nos colocássemos, né, diante aí de uma rua qualquer, né, como um policial, como um inspetor, ou como um carteiro, etc., nós só estamos passando os olhos pelas casas, pelas pessoas andando, né, nós estivéssemos ali vivendo aquela realidade daquela rua, nós veríamos, hoje, no nosso tempo, né, muitos carros, apartamentos, casas e pessoas, e entregas chegando, e carro saindo, e carro entrando, etc., e casas à venda, e casas para alugar, e apartamento para alugar, e pessoas caminhando na rua com um cachorro, e seria uma dinâmica acelerada, né? Aonde você não consegue saber basicamente o que cada pessoa é, o que é a vida daquela pessoa que está passando ali, né? Como que a pessoa conquistou aquelas coisas que ela tem ali, por que ela quer vender determinada coisa, por que ela está entregando determinada coisa. Você não consegue ver nada, porque está tudo meio junto, certo? Está tudo meio misturado. Agora, se você é um sacerdote que tem aquela rua como sua área pastoral e você vai naquelas casas e você conhece aquelas pessoas, se você é um vizinho que conhece bem aquelas casas, aquelas pessoas, tem contato com tudo isso, você necessariamente vai começar a ver que cada pessoa é um indivíduo em específico. E cada pessoa é um indivíduo com uma história, com uma narrativa, com uma vida. Cada pessoa tem uma finalidade, cada pessoa tem determinados atos, né? Tem determinadas coisas que pertencem a ela e que tornam sua vida única, né? E grande, certo? Porque para Chesterton toda vida é grande, não existem vidas monótonas, né? Existem pessoas que só não se interessam pela vida dos outros, certo? E quando você faz esta separação, então, entre, certo, a sua vida que vê o todo pensando só em si mesmo e a sua vida que se interessa pela vida do outro, né, você começa então a sair das ideias egoístas, a sair das ideias que colocam esse aceleramento, né, como um centro de todas as coisas, esse desejo de aventura, mas uma aventura autocêntrica, né, autorreferente, e começa a colocar um outro ponto-chave na questão central da sua vida. Começa a colocar, né, uma outra dinâmica de visão. Você começa a colocar outra forma de viver, certo? Uma vida onde a finalidade é, no primeiro instante, para Deus, mas também para o outro. E quando você separa, então, a pessoa dessa loucura, dessa ideia maluca, né, de que você tem que viver a sua vida, não importa o que aconteça, só você tem uma vida, etc. E de fato você tem que viver a sua vida, só você tem uma vida, mas você não tem que pisar nos outros, não tem que esquecer dos outros, não tem que fazer tudo o que você quer, apenas, né? Quando você tira e separa isso e começa a olhar para o outro de fato, começa a olhar para as outras pessoas e a perceber que de fato existem pessoas ali com vidas incríveis, né? Com escolhas incríveis. Não, mas é só um carteiro. Bom, mas você começar a conversar com esse carteiro e ver tudo o que tem na vida dele, você vai perceber que ali tem uma vida tão importante quanto a sua, certo? Mas como nós estamos presos no nosso egoísmo, nós não conseguimos fazer esse processo de transição entre o egoísta, né, para aquele que de fato ama e se interessa pelo outro, pelos outros, certo? Então, isso tem tudo a ver com o livro, né, Descoberta do Outro, do Gustavo Corsão, conforme eu tinha falado para vocês, porque o Corsão traz muito essa teoria, né, dizendo que o outro é alguém que está fora de mim, certo? Alguém separado de mim, onde eu percebo que existe outra pessoa, não está colada a mim, não está junto a mim. As crianças acham que tudo é delas, né? Então, por isso que elas têm um ciúme doentio pelas coisas e pelas pessoas. Enquanto que o adulto, quando ele não consegue separar isso, ele vai se tornando um doente também, certo? Por quê? Porque ele acha que tudo gira em torno dele, todas as pessoas estão a serviço dele, tudo está em torno dele.
Todas as coisas pertencem a ele, quando na verdade não, é preciso ter um senso de separação. É preciso ter um senso onde você é você e o outro é o outro. E a validade, a vale. O quanto o outro é valioso disso, né? Disso tudo. É algo absolutamente belo, né? Enriquecedor. É algo que faz você perceber que se você caísse, naufragasse numa ilha deserta com outras pessoas, faria com que você, conversando com outro, percebesse que ali tem uma pessoa que também precisa e quer sobreviver junto com você, certo? Então, vejam só. O grande interesse, se nós fôssemos um sacerdote, nós veríamos que naquela casa mora fulano de tal, que tem determinada situação e é muito difícil de viver aquilo lá, e o outro ali é um advogado, e o outro ali é um médico, e a outra ali é uma doméstica, e o outro ali é um gari, etc. E um sacerdote conseguiria olhar para aquilo tudo com um coração de pai, né? Um coração que realmente consegue, né, abrir, dilatar-se, perceber que ali tem o outro, separar bem a sua vontade, os seus desejos, os seus amores pessoais, né? E consegue então se incluir dentro de algo maior, né? E esse processo de incluir-se em algo maior faz parte desse senso de separação que o Chesterton está falando. E que a gente não tem isso, né? E o Chesterton brincava que por ele, certo? Por ele seria assim, tem que horas que ele, dentro do ônibus tinha ali uns ônibus menores, né? Como a gente vê hoje. Mas por ele entraria e diria pro motorista, ó, vai pro meio do deserto aqui agora, certo? Porque eu quero me entender com esse monte de pessoa, porque eu quero saber o que que elas têm na vida delas, quero que elas saibam o que que é na minha. Eu quero de fato conhecer essas pessoas. Quero de fato estar junto com elas, saber sobre a vida delas. Porque as pessoas se passam umas pelas outras, né? Sem se conversar, sem se dar nenhuma atenção, sem conhecer sobre o outro. O Chesterton fala muito do seu vizinho, né? Ou seja, a gente vive e o nosso vizinho é uma pessoa absolutamente indiferente para nós, certo? Porque o outro se tornou descartável, outro se tornou um acessório, outro se tornou alguém que incomoda, que trava os nossos planos. Aqui, claro, não estou falando para você não viver a sua vida. Chesterton não está falando isso. Chesterton está falando aqui o grande desejo do homem pela literatura, o grande desejo do homem pelo conhecimento, é que ele tem essa necessidade de separar as coisas, de distinguir as coisas. Quando você olha para a rua e você vê um monte de coisa, um monte de gente acontecendo, você não consegue fazer esse senso de separação acontecer. Agora, quando você pega um romance e você foca na vida de três, quatro personagens principais, às vezes de um personagem principal, no fundo você está separando, né, aquele carteiro que é o personagem principal, né, aquele médico que é o personagem principal, você está separando aquela pessoa para algo maior, para junto com você, né? Sobre o seu olhar, sobre a sua torcida, né? Sobre o seu acompanhamento, viver de fato a verdadeira aventura da vida, certo? Ou seja, o homem que pensa, ele sempre pensa querendo separar as coisas, para separando as coisas, melhor distingui-las e melhor acompanhá-las e melhor ordená-las, certo? Então, o outro, ele é muito mais ordenado no nosso coração quando nós separamos ele de nós, né? Quando nós paramos de agir feito crianças. Nós paramos, de fato, de pensar que nós somos o centro do universo. E, de fato, um naufrágio é um grande choque, né? Quando você naufraga, você percebe que você não é indestrutível. O que você faz, onde você vive, não é indestrutível. Rui, né? Ruiu, o navio ruiu. Certo? Então você está lá parado, você não tem, você só tem a sua vida e a vida dos outros que vão te ajudar a sobreviver nessa ilha até que venha alguma espécie de resgate, né? Alguma espécie de aviso. Até que venham outras pessoas que não vivem para si mesmas, mas vivem buscando, né, salvar outras pessoas. Ou seja, um naufrágio nada mais é do que a pessoa voltar-se à realidade de fato e não viver uma aventura acelerada, que na verdade é uma ilusão. Chesterton o tempo todo tenta nos lembrar que o mundo moderno ele é totalmente baseado num castelo de ilusões, né? Num castelo de cartas que não existem, certo? Basicamente, um castelo de cartas já seria fraco, já seria frágil, já cairia por qualquer coisa, certo? Agora, um castelo de cartas que não existe é o quê, meus caros, certo? É uma vida absolutamente louca, uma vida absolutamente frágil, uma vida absolutamente sem sentido. Sem pé nem cabeça. E é esse tipo de vida que Chesterton quer que nós não tenhamos. Uma vida solitária, uma vida egoísta, né? Não, ele quer que a gente tenha uma vida que se dedica ao outro, que se dedica à história do outro, que é capaz de separar, né,
a si mesmo do outro para melhor amá-lo, certo? Para melhor amá-lo. Porque quando ele faz isso, né, ele consegue melhor se reconhecer no mundo e melhor se colocar no mundo, se ele de fato faz isso bem, né? Então, quem é pai de família e sabe que separar quem é você, você é o homem, né? Por exemplo, no meu caso, sou o homem, tenho minha esposa, eu tenho meu filho, certo? Eu tenho que ser o mais forte, certo? Eu tenho que ser o guardião da casa. Então, eu preciso me doar para o outro que está separado de mim, que está ali fora, né? Mas tá... A minha esposa e meu filho não devem viver em torno de mim. Eu é que devo servi-los e amá-los, né? E fazer com que eles tenham uma vida cada vez mais bonita e mais voltada para Deus. É para isso que eu vim nesse mundo, porque esse senso de separação, na verdade, no fundo, no fundo, é um senso, né, de fazer com que a união seja verdadeira e não egocêntrica, certo? Então, esse é o grande sentido que Chesterton quer trazer para nós com essa ideia, onde ele pega toda a história do naufrágio, faz toda uma construção espetacular, sensacional, que eu recomendo que vocês leiam no capítulo 24 e recomendo que vocês adquiram, né, no nosso link da bio, esta obra aqui chamada O Essencial de Chesterton, certo? Então, se alguém tiver alguma pergunta sobre isso, antes de eu passar os recados finais aqui, pode fazer agora, certo? Porque o Antônio perguntou: coleção de capa dura é essa atrás? Não tem nada a ver com a live, né? Mas eu vou responder. É uma coleção de Santo Afonso de Ligório. Aqui tem as obras de teologia moral e aqui tem algumas outras obras, certo? Então, são meus dois autores favoritos aqui, Chesterton e Santo Afonso. Eles ficam juntos no cenário, certo? Chesterton aqui só os livros da sociedade, mas eu tenho outros livros de Chesterton, evidentemente, tá bom? Então, meus caros, o que eu queria avisar vocês, se não tiver nenhuma pergunta, é o seguinte, né? Nós vamos continuar então terminando este livro aqui. Faltam apenas 9, né, capítulos para nós terminarmos. Vamos continuar ao longo das semanas. Essa semana nós vamos fazer uma outra live sobre o Essencial de Chesterton e voltaremos na semana que vem, porque eu estou de mudança para uma outra cidade. Então, na sexta-feira vai estar comprometido meu tempo, no final de semana, etc. Vai ser uma correria. Eu vou pegar outro dia da semana, vamos fazer essa live e vamos juntos aí continuar analisando essa obra para em breve terminarmos então o livro Essencial de Chesterton e embarcarmos em novos projetos, outros projetos que temos aí pela frente, certo? Então, se vocês não compraram a obra ainda, eu recomendo que comprem, que estudem Chesterton. É um bom começo de estudo de Chesterton, essas ideias. E essa ideia do senso de separação também é uma ideia muito interessante, né? E que a gente tem aqui um exemplo muito claro no Brasil a partir da obra da Descoberta do Outro, que nada mais é também do que um modo de explicar a caridade, né? E a finalidade, a missão da vida humana aqui nesta terra, certo? Então, foi um prazer imenso estar com vocês. Não tivemos perguntas, mas depois, quem for ver essa live aqui, eu ia postar para o YouTube, etc., né, e quiser mandar para as pessoas, pode mandar, né, principalmente para quem está estudando Chesterton e tem interesse cada vez mais, né, de mergulhar, de se aprofundar nos temas centrais do nosso grande Gilbert K. Chesterton, certo? Obra excelente, é realmente obra espetacular, tá bom, meus caros? Então, fiquem com Deus. Um grande abraço para vocês. Nos vemos aí essa semana. Não vou dar o dia certo porque estamos de mudança, aqui está uma confusão. Mas vamos ver essa semana e vamos conversar sempre, né, sobre um autor que é basicamente inesgotável, que é o nosso Chesterton, tá bom? Um abração. Nos vemos na próxima live aí. Valeu!